Amigos internautas, faltando 59 dias para as eleições, é óbvio que os comunistas não querem debater a pobreza no Maranhão, agravada após 7 anos e 7 meses de suas chegadas ao Palácio dos Leões. A comunada tupiniquim faz contorcionismos para fugir do debate que realmente interessa aos maranhenses: saber quais as causas que empurraram o Maranhão para o estado de extrema pobreza, com cerca de 60% da população vivendo abaixo da linha de pobreza. O que houve? Onde os comunistas falharam? O que precisa ser feito para tirar o Maranhão desse estado de pobreza avassalador? Para fugir desse debate, Dino, Brandão e seus camaradas tentam criar cortinas de fumaça, distrações, para tirar o foco do debate que verdadeiramente importa ao povo maranhense e que diz respeito ao Maranhão. Sigamos em frente, com força e fé.